Olá, pessoal, tudo bem? Então hoje nós vamos dar início a mais um vídeo desse jogo de banho que nós estamos fazendo. Eu já fiz o passo a passo da flor, tá? Já tem aí no canal, da folha também. E hoje nós vamos fazer o tapete do vaso, tá? Nós já fizemos o tapete da tampa do vaso e agora nós vamos fazer o tapete do vaso, tá? Então nós vamos usar uma flor e 7 folhas, tá? Essa folha chama folha de amoreira. Acho que é isso, amoreira, não sei. Tem no canal o passo a passo que eu já fiz, tá? Então, vamos iniciar com a mesma linha da flor, tá? Nós vamos usar aqui o barbante amarelo mesclado e o verde mesclado, tá? E o outro barbante que nós vamos usar amarelo vai ser barbante número 6. Agulha 3,5, tá? Então vamos iniciar aqui vamos amarrar o barbante, né? Ou continuar quando você terminar a flor. Se você fizer a flor depois, precisar de emendar o barbante, você vai emendar nessa correntinha aqui, ó. Tá vendo? Nesse ponto aqui, tá? Então vamos fazer 3 correntes. Tá vendo? 3 correntes para como se fosse um ponto alto. Vamos pegar a folha e vamos fazer um ponto baixo. Opa! E vamos fazer mais 3 correntinhas. Uma, duas, três. Não, peraí, três. Oh, desculpa. Vamos fazer um ponto alto aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Tá, ó. Vamos fazer que nós prendemos nessa, agora vai ser nessa aqui. Vamos fazer aqui um ponto alto, ó. Tá? Prendemos a nossa folhinha. Agora vamos fazer mais 3 correntes. Uma, duas, três. Vamos pegar a outra folhinha, ó. Sempre pegando, tá vendo? A parte de cima, ó. Fazendo assim, tá? E fazendo o ponto baixo. Ponto baixíssimo, tá? Ó, agora eu não peguei a flor. Peguei só a linha. Ó. Prender aqui e vamos fazer um ponto baixíssimo. Agora vamos fazer mais 3 correntinhas. Uma, duas e três. Tá? Agora vamos fazer, vai laçada. No próximo aqui, ó. Tá vendo? Vamos pegar, fazer um ponto alto. Ficando já assim, nossas folhinhas, ó. 3 correntes. Vamos pegar a outra folha e vamos fazer ponto baixíssimo. Ponto baixíssimo, cuidado para ali, para esse, para essa aqui não ficar muito larga e fica feio, tá? E eu, hein? Ponto baixíssimo. Agora vamos fazer 3 correntes. Uma, duas, três. Vamos dar laçada e vamos fazer o ponto alto na próxima intervalinho da nossa pétalazinha. Um ponto alto, 3 correntes, mais o ponto baixíssimo aqui. Três correntes, duas, três. Vamos dar o laçar no próximo. Vamos fazer o ponto alto. Três correntes. Vamos pegar a próxima folha. Três correntes. Uma, duas e três. Vamos fazer o ponto alto na próxima pétalazinha. Uma, duas e três. Vamos pegar a próxima folha. Três correntes.
Vamos fazer o próximo ponto alto por sempre por trás, tá? Três correntes. Pegar a próxima folha. Faz o ponto baixíssimo e faz três correntes. E vamos na próxima pétala. Faz um ponto alto. Faz três correntes. Seis correntes, quer dizer, tá, gente? Ui. Que são seis correntes. Quatro, cinco e seis. E vamos prender aqui, ó, nessas três carreiras aqui, ó. Vamos prender aqui em cima, tá? Ficando assim. Agora vamos ajeitar nossas folhas. Virar elas todinhas, ó, para não ficar virada. Ó, tá vendo? Assim nós já montamos as nossas folhinhas, tá? Agora nós podemos arrematar essa linha. Tá? Podemos arrematar essa linha e pegar o barbante amarelo. Com o nosso barbante amarelo número 6, nós vamos contar uma, duas. Na terceira aqui, nós vamos prender o nosso barbante. Fazendo assim um ponto baixo ou amarrando, tá? Aqui nós vamos fazer duas correntes. Ui! Aqui nós vamos fazer dois pontos altos. Duas correntes. Aqui no meio, dois pontos altos. Duas correntes. Aqui no mesmo espaço, vamos pôr essa linha para cá para a gente esconder ela aqui. Mais dois pontos altos. Duas correntes e aqui mais dois pontos altos. Duas correntes e aqui, ó, vamos pular. Um, dois, peraí, aqui. É assim, deixa eu ver se ela tá direito aqui, pra não fazer a folha do lado avesso, isso. Vamos pular essa carreira e essa, e no terceiro vamos fazer um ponto baixíssimo. Vamos subir três correntes, vamos pular uma, duas, nessa daqui vamos fazer um ponto baixíssima. Duas correntes e vamos virar o nosso trabalho. Vamos enrolar essa linha aqui. Ixi. Ó, desenrolando a linha, tá toda enrolada. Agora nós vamos fazer aqui, ó. Dois pontos baixos. Nós vamos trabalhar com dois pontos baixos. Uma corrente. Dois pontos baixos. Uma corrente. Dois pontos baixos. Uma corrente. Dois pontos baixos. Duas correntes, pula dois, no terceiro faz um ponto baixíssimo. Três correntes, aqui nós vamos pular uma só, tá? Pra ficar o espaço da próxima carreira. Fazer um ponto baixíssimo, fazer duas correntes. Aqui tá errado, aqui. Aqui, ó. Vendo? E vamos, aqui é duas correntes, e vamos voltar aqui, ó. Isso mesmo, três correntes, pulou um só no terceiro, no segundo aqui. Agora vamos fazer duas correntes e vamos virar fazendo aqui dois pontos altos.
uma corrente, mais dois pontos altos, uma corrente, mais dois pontos altos, uma corrente, mais dois pontos altos, uma corrente, mais dois pontos altos. Duas correntes, prende aqui pulando só um, quando eu fizer do outro lado, prende aqui com ponto baixíssimo. Três correntes. Vamos prender aqui na beiradinha, ponto baixíssimo. Duas correntes, e vamos virar aqui. Nosso trabalho, fazer aqui dois pontos altos. Uma corrente, dois pontos altos, uma corrente, dois pontos altos, uma corrente, dois pontos altos, uma corrente, dois pontos altos. Uma corrente, dois pontos altos. Duas correntes, prende aqui na beiradinha com ponto baixíssimo. Olha como tá ficando o nosso trabalho, ó, tá? Agora aqui, ó, agora aqui nós subimos. Agora que nós vamos passar aqui pra dentro. Então, pode deixar até aqui mesmo, tá? Que nós vamos fazer 12 correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Vamos pegar o outro lado atrás da folha, ó. Na beiradinha, vamos fazer um ponto baixíssimo. Uma corrente. Vamos pegar a outra folha. Na beiradinha aqui, vamos fazer um ponto baixíssimo. Ficando assim, 12 correntes, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ó, vamos passar por trás da folha, aqui na beiradinha vamos fazer um ponto baixíssimo. Uma corrente, vamos pegar a outra folha, na beiradinha vamos fazer um ponto, opa, um ponto baixíssimo. 12 correntes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Por trás da folha, na beiradinha, vamos fazer um ponto baixíssimo. Uma corrente, vamos pegar a outra folha. Na beirada, vamos fazer um ponto baixíssimo. E vamos ver como está ficando. Ó, tá vendo? Aí já vai emendando, ó, tá vendo? Com o intervalo de uma correntinha só. Então, vamos continuar fazendo o nosso vídeo. Um, opa! Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11 e 12. Por trás da folha. Vamos fazer um ponto baixíssimo na beiradinha. Uma corrente. Vamos na outra folha fazer um ponto baixíssimo. 12 correntes. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aqui do outro lado da folha. Ponto baixíssimo. Uma corrente, pega a outra folha, faz um ponto baixíssimo. Ó, tá? Aí 12 correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12. Na outra folha, vamos fazer um ponto baixíssimo.
uma corrente, pega outra folha, faz um ponto baixíssimo. Ó, assim vai ficando nossas folhinhas todas juntas e por trás vai ficando assim, tá? Aqui vamos fazer 12, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Aqui na outra folhinha vamos fazer um ponto baixíssimo, tá vendo? Aqui vamos fazer duas correntes e vamos fazer aqui dois pontos altos. Uma corrente, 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 dois pontos altos. Duas correntes. E vamos fazer um ponto baixo. Ó, aqui dentro, tá vendo? Aqui dentro, ó. Ponto baixíssimo. Vamos subir três correntes e vamos fazer aqui dois pontos altos. Total de três pontos altos, tá? Aqui vamos fazer duas correntes. Aqui, ó, em cima, tá vendo, ó? Vamos fazer um ponto baixo. Aqui nós vamos fazer nove correntes, sete correntes, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vamos por trás da folha, ó, aqui fazer um ponto baixo. Tá vendo? Aí, o que fizemos ponto baixo, duas correntes, e aqui no meio vamos fazer três pontos altos. É o momento. Isso mesmo, três pontos altos. Duas correntes, prende aqui dentro, ó, no ponto baixo. Sete correntes, quatro, cinco, seis, sete. Vem aqui do outro lado da folha. Faz um ponto baixo. Duas correntes. Aqui no meio, ó. Vamos fazer três pontos altos. Duas correntes. Aqui no próxima folha, um ponto baixo. Sete corrente. Do outro lado da folha, um ponto baixo. Duas correntes. Aqui no meio, um ponto alto. Três pontos altos. Duas correntes. Aqui na outra folha, dois pontos baixos. Vamos ver como tá ficando? Ó, tá? Vai ficando assim, tá? Então, vamos fazer por toda a volta do nosso trabalho, fazendo, ó, fazer mais essa. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Pega por trás da folha, um ponto baixo. Duas correntes. Vamos vir aqui, ó, entre uma folha e outra, três pontos altos. Duas correntes, ponto baixo na próxima folha, tá vendo? Ó, e vai ficando assim. Então, vamos fazer esse restante aqui, tá? Igualzinho nós fizemos aqui.
E aqui no final eu volto, tá bom? Ó, terminei aqui na última folha, que nós vamos pegar aqui no meio e fazer os três pontos altos. Três pontos altos. Agora duas correntes. Dois pontos altos. Uma corrente, dois pontos altos. Uma corrente, dois pontos altos. Porque agora nós vamos fazer assim, duas correntes, dois pontos. É uma corrente, dois pontos altos, até chegarmos aqui, tá? Aí eu volto. Cheguei no final da carreira, ó. Fiz meus dois pontos altos, últimos. Duas correntes. Vamos prender aqui na terceira correntinha, um ponto baixíssimo. Vamos subir uma, duas, três, tá? Como ponto alto. E mais duas, tá? Para formarmos, as duas correntinhas. E vamos vir aqui, ó, depois dos três pontos e fazer três pontos altos. Ó, vai ficando assim, porque aqui é os três pontos altos, mais duas correntinhas de espaço. Agora aqui, nós vamos fazer duas correntes. Vamos prender aqui na próxima folha. Um ponto baixíssimo. Aqui nós vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco. Vamos prender aqui do outro lado com ponto baixíssimo. Vamos fazer duas correntes. Ó, e vamos fazer aqui, ó, três pontos altos, duas correntes, três pontos altos. Duas correntes, prende aqui na folha com ponto baixíssimo, cinco correntes, três, quatro, cinco, prende aqui do outro lado da folha com ponto baixíssimo, duas correntes, e aqui vamos fazer mais os três pontos altos. Duas correntes mais três pontos altos. Duas correntes. Vamos prender aqui, ó, na folha com ponto baixíssimo. Lá, tá vendo? Vai ficando assim, ó. Viu? Ó, vai formando o tapete. Cinco correntes. Três, quatro, cinco. Prende aqui no finalzinho da folha com ponto baixíssimo, duas correntes e vamos fazer os três pontos altos. Muito fácil, depois que a gente pega o treino, rapidinho a gente faz esse jogo. Duas correntes, três pontos altos. Duas correntes, prende aqui na folha com ponto baixíssimo, faz cinco correntes, prende do outro lado com ponto baixíssimo, duas correntes e continua fazendo os leques. Muito fácil, né, gente, pessoal? Ó, muito fácil fazer mesmo, não tem segredo, ó. E assim tá ficando já o nosso tapetinho, né? Então, vamos fazer esse restante aqui, igual nós fizemos pra cá, tá? E eu volto no final. Ó, fiz o meu três pontos altos aqui, agora vamos fazer duas correntes. E aqui no último ponto alto aqui, vamos fazer um ponto alto. Tá? Ficando assim. Duas correntes, e agora vamos seguindo fazendo dois pontos altos. Aqui é uma corrente só. Dois pontos altos, uma corrente,
Dois pontos altos. E vamos fazer assim, dois pontos altos, uma corrente, até chegarmos aqui no final da carreira para a gente começar a outra, tá?